50 anos depois, segunda parte, capítulo 4 de Minturnes, Alexandria, parte D. Transformada no irmão Marinho, Célia passou a viver sua vida nova, singular e desconhecida. O mosteiro vasto, onde se reuniam mais de 4 dezenas de cristãos ricos, desiludidos dos prazeres do mundo. Era bem um dos pontos de partida do segundo século para o catolicismo e para o sacerdócio organizado sobre bases econômicas, eliminativas de todas as florações do messianismo. Reparou que ali não mais havia simplicidade das catacumbas. A simbologia pagã parecia invadir todos os departamentos da casa. Aqueles romanos convertidos não dispensavam as fórmulas de oração aos seus antigos deuses. Por toda a parte, prendiam cruzes grandes e pequenas, talhadas em mármore ou madeira, esculturadas em moldes diversos. Havia salas de preces em que repousavam imagens do Cristo, de marfim e de cera prateada, dormindo inertes entre verdadeiros tufos de rosas e violetas. O culto exterior do politeísmo parecia redivivo, indestrutível e inelutável. Para sua manutenção, notava ela a mesma intriga dos padres flamínios de Roma, figurando-se-lhe que o evangelho ali constituía mero pretexto para galvanizar as crenças mortas. O espírito formalista de Epifânio buscara adotar o estabelecimento de todas as convenções imprescindíveis. Um sino anunciava a mudança das meditações, a hora do trabalho, das preces, das refeições e o tempo destinado ao repouso do espírito. O sentido de espontaneidade da lição do Senhor no Tiberíades, por conciliar a possibilidade e a necessidade dos crentes, havia desaparecido. A convenção implacável de Epifânio regulamentava todos os serviços. O mais interessante é que, naqueles monastérios remotos da África e da Ásia, onde se acolhiam os cristãos receosos das perseguições inflexíveis da metrópole, já existiam as famosas horas do capítulo, isto é, a reunião íntima de todos os membros da comunidade para repassos das intrigas e dos pontos de vistas individuais. Célia estranhou que, dentro de um instituto cristão por excelência, pudesse vigorar aberrações como essa que vinha diretamente dos colégios romanos, onde pontificavam sacerdotes flamínios ou vestais, mas era obrigada a aceitar as ordens superiores sem deixar transparecer o seu desencanto. Condenado, embora, a tais manifestações nocivas do culto exterior, a filha de Ovídio, em breve, conquistaria a admiração e confiança de todos pela retidão do proceder, a evidenciar os mais elevados atos de humildade e compreensão do Evangelho. De trato ameníssimo com o amável das suas palavras carinhosas e amigas, o irmão Marinho transformava-se no imã de todas as atenções, edificando as afeições mais puras daquele convívio singular. Contudo, alguém havia ali que guardava o mais venenoso despeito em face de sua vida pura. Esse alguém era Epifânio, cujo espírito despótico e original se habituara a mandar em todos os corações com brutalidade e aspereza. A circunstância de nada encontrar no filho do antigo companheiro que merecesse censura irritava-lhe o espírito tirânico. Nas horas do capítulo, observava que as opiniões do irmão Marinho triunfavam sempre, pela sublime compreensão de fraternidade e de amor de que davam pleno testemunho. A jovem, porém, não obstante estranhar-lhe as atitudes, não podia definir os gestos rudes do superior
dentro da sua candidez espiritual. Certo dia, na hora consagrada às intrigas e devassas que antecederam no catolicismo o Instituto da Confissão Auricular, cheio de austeridade e artificialismo, Epifânio fez longa prelação sobre as tentações do mundo, dizendo dos seus caminhos abomináveis e das trevas que inundava o coração de todos os pecadores, envolvendo todas as coisas da vida na sua condenação e na sua fúria religiosa. Terminada a palestra fanática, solicitou, ao modo das primeiras assembleias cristãs, que todos os irmãos se pronunciassem sobre a prelação. Mas, enquanto todos aprovavam os conceitos irrestritamente, Célia, na sua inocente sinceridade, replicou: Mestre Epifânio, vossa palavra é extremamente respeitável para quantos laboram nesta casa. Mas peço licença para ponderar que Jesus não deseja a morte do pecador. Suponho justo que nos refugiemos neste retiro até que passe a onda sanguinária das perseguições aos adeptos do Cordeiro. Todavia, amainada a tempestade, acho imprescindível que regressemos ao mundo, mergulhemo-nos em suas lutas dolorosas, porque sem esses campos de sofrimento e trabalho, não poderemos dar testemunho de nossa fé e da nossa compreensão do amor a Jesus. O diretor espiritual lançou-lhe um olhar sombrio enquanto toda a assembleia parecia satisfeita com a oportunidade daquele esclarecimento. No próximo capítulo, prosseguiremos então com os mesmos estudos, disse Epifânio em tom quase rude, visivelmente contrariado com o argumento irretorquível apresentado contra a sua inovação despótica em detrimento dos ensinamentos evangélicos. No dia seguinte, o irmão Marinho foi chamado ao gabinete do superior, que lhe dirigiu a palavra nestes termos: Marinho, nosso irmão Dioclécio, provedor desta casa há mais de 10 anos, encontra-se alquebrado doente. E eu preciso confiar esse encargo a alguém cuja noção de responsabilidade me dispense de sindicâncias e cuidados especiais. Dessarte, de manhã em diante, ficarás com o encargo de ir ao mercado mais próximo, 2 vezes por semana, de modo a cuidares convenientemente das pequenas provisões do mosteiro. A jovem acolheu a recomendação, agradecendo a confiança a ela deferida, e com semelhante providência, a palavra de Epifânio, nos dias do capítulo, já não seria perturbada pelas suas observações simples e portadoras dos melhores esclarecimentos evangélicos. O mercado distava 3 léguas do convento, portanto, estava situado numa grande povoação na estrada de Alexandria. Desse modo, em sua caminhada a pé, sobraçando 2 cestos enormes, a filha de Ovídio era obrigada a pernoitar na única estalagem ali existente, visto ter de esperar a parte da manhã seguinte, quando o mercado exibia os seus produtos. Aquelas jornadas semanais cansavam-na sobremaneira, a princípio. Mas pouco a pouco foi se habituando ao novo imperativo e suas obrigações. Aproveitando a solidão dos caminhos para os melhores exercícios espirituais, não só relia velhos pergaminhos que continham os princípios do Evangelho e as narrativas dos apóstolos, como exercitava as mais sadias meditações, nas quais deixava o coração evolar-se em preces cariciosas ao Senhor. No mosteiro, todos os irmãos respeitavam-no. Por seus atos e palavras, ela centralizava os afetos gerais, que lhe cercavam o espírito de consideração e de amor desvelado. 3 anos passaram, sem que um só dia desse
desse prova de desânimo ou de revolta, de indecisão ou de amargura, consolidando cada vez mais as tradições da virtude irrepreensível. Na povoação mais próxima, igualmente, onde os serviços do mercado a convocavam ao cumprimento do dever, todos lhe apreciavam os generosos dotes da alma, mormente na hospedaria em que pernoitava 2 vezes por semana. Acontece, porém, que Menêmio Túlio, o hospedeiro, tinha uma filha de nome Brunehilda, que reparara os belos traços fisionômicos do irmão Marinho, tomada de singulares impressões. Embalde se ataviara para lhe provocar atenção, sempre voltada para os assuntos espirituais, irritando-se intimamente com a sua afetuosa indiferença, sempre cordial e fraterna. Longos meses transcorreram sem que Brunehilda pudesse desvendar o mistério daquela alma esquiva, cheia de beleza e delicada masculinidade aos seus olhos, enquanto o irmão Marinho, dentro de suas elevadas disposições espirituais, nunca chegou a perceber a bastardia dos pensamentos e intenções da jovem, que tantas vezes o cumulava de gentilezas cariciosas. Foi então que Brunehilda, desenganada nos seus propósitos inconfessáveis, passou a relacionar-se com um soldado romano, amigo de seu pai e da família, recém-chegado da capital do Império e cheio de ousadias e atitudes insinuantes. Em breve, a filha do estalajadeiro inclinava-se para o desfiladeiro da perdição, ao passo que o sedutor da alma inquieta e versátil se ausentava propositadamente, regressando a Roma, depois de obter o consentimento dos superiores. Abandonada a sua prova aspérrima, Brunehilda procurou disfarçar os seus angustiosos pensamentos íntimos. Com a alma tomada de inquietações em face da severidade dos princípios familiares, desejava morrer, de modo a eliminar todos os resquícios da falta e desaparecendo para sempre. Faltava-lhe, porém, o ânimo para realizar tão odioso crime. Dia chegou, contudo, e que não mais pôde ocultar aos olhos paternos a realidade. Recolhendo-se ao leito na véspera de receber o fruto dos seus amores, foi obrigada a cientificar Menênio de quanto ocorria. Tomado de dor selvagem, o coração paterno obrigou a filha a confessar-se plenamente, a fim de poder vingar-se. Brunehilda, contudo, no instante de revelar o nome de quem a infelicitara, sentiu o pavor da situação, dizendo caluniosamente: Meu pai, perdoai-me a falta que vos desonra o nome, respeitável e impoluto, mas quem me levou a transgredir tão penosamente com seus sagrados princípios familiares que nos ensinaste foi o irmão Marinho, com a sua delicadeza capciosa. Menêmio Túlio sentiu o coração abrir-se em chaga viva. Nunca poderia imaginar semelhante coisa. O irmão Marinho consolidara o seu conceito as mais confortadoras esperanças, e ele confiava na sua conduta como confiaria no melhor dos amigos. Mas, ante a evidência dos fatos, exclamou em voz ríspida: Pois bem, minha casa não ficará com essa mancha indelével. Tua prevaricação não desonrará o nome de minha família, porque ninguém saberá que acedeste ao propósito criminoso do infame. Eu mesmo levarei a criança a Epifânio, a fim de que seus sequazes considerem a enormidade desse crime. Se tanto for necessário, não desdenharei empunhar a espada em defesa do círculo sagrado da família. Mas preferirei humilhá-los, devolvendo ao sedutor o fruto da sua covardia. Com efeito, dissimulando a dor imensa do seu coração e do seu lar, Menênio Túlio, no dia seguinte, ao alvorecer, marchou para o mosteiro, levando consigo
um pequeno cesto de que um mísero pequenino era o singular conteúdo. Chamado à portaria pelo irmão Felipe, quando o sol ia alto a fim de atender à insistência do visitante, o superior da comunidade ouviu os impropérios de Menêmio com o coração gelado de rancor. Cientificado de todas as confissões de Bruneilda em relação a Marinho, mestre Epifânio mandou chamá-lo à sua presença com a brutalidade dos seus gestos selvagens. Irmão Marinho, exclamou o superior para a filha de Ovídio, que o escutava, amargurada e surpreendida. Então é assim que demonstras gratidão a esta casa? Onde se encontram as tuas avançadas concepções do Evangelho que não te impediram de praticar tão nefando delito? Recebendo-te no mosteiro e confiando-te uma missão de trabalho nesse retiro do Senhor, depositei nos teus esforços uma sagrada confiança de pai. Entretanto, não hesitaste em lançar o nosso nome ao escândalo, enxovalhando uma instituição que nos é sumamente venerável ao espírito. Observando a miserável criança junto do estalajadeiro, que lhe não correspondia à saudação, a jovem interrogou enquanto Epifânio fazia uma pausa: Mas de que me acusam? Ainda o perguntas? Revidou Menênio Túlio, de faces congestas. Minha desventurada filha revelou-me a tua ação torpe, não vacilando em levar ao meu lar honesto a lama da tua concupiscência. Estás enganado se supõe que minha casa vai acolher o fruto criminoso das tuas desregradas paixões, porque esta miserável criança ficará nesta casa a fim de que o pai, infame, resolva sobre seu destino. Depois de pronunciar essas palavras acrescidas de impropérios ao suposto conquistador da filha, o estalajadeiro retirou-se ante o pasmo de Célia e de Epifânio, deixando ali a criança mísera em completo abandono. A jovem compreendeu no relance que o mundo espiritual exigia um novo testemunho da sua fé. E enquanto caminhava quase serenamente para tomar nos braços o inocentinho, o superior da comunidade a advertiu colérico: Irmão Marinho, esta casa de Deus não pode tolerar por mais tempo a tua escandalosa presença. Explica-te, confessa as tuas faltas, a fim de que a minha autoridade possa dar providências oportunas e necessárias. Célia, em poucos instantes, mergulhou o pensamento dolorido nas meditações indispensáveis. E, valendo-se da mesma fé intangível e cristalina que lhe havia orientado todos os penosos sacrifícios do destino, exclamou com humildade: Pai Epifânio, quem comete um ato dessa natureza é indigno do hábito que nos deve aproximar do Cordeiro de Deus. Estou pronto, pois, a aceitar com resignação as penas que a vossa autoridade me impuser. Pois bem, replicou o superior na sua orgulhosa severidade, deve sair imediatamente do mosteiro, levando contigo essa criança miserável. Nesse instante, porém, quase todos os religiosos se haviam aproximado, observando a relevância da cena. Custava-lhes crer na culpabilidade do irmão Marinho, que ali se encontrava humilde, evidenciando a mais consoladora serenidade no brilho calmo dos olhos úmidos. E sentindo que todos os companheiros eram simpáticos à sua causa, a filha de Ovídio, com uma inflexão de voz inesquecível, ajoelhou diante de Epifânio e pediu: Meu pai, não me expulseis dessa comunidade para sempre. Não conheço as regiões que nos rodeiam. Sou ignorante e encontro-me doente. Não me desampareis, considerando a palavra do Divino Mestre, que se afirmava como o recurso de todos os enfermos e desvalidos deste mundo. Se tenho a alma indigna de permanecer nesse retiro de Jesus,
Dai-me a permissão de habitar o casebre abandonado ao pé do horto. Eu vos prometo trabalhar de manhã à noite no amanhado da terra, a fim de esquecer os meus desvios. Pai Epifânio, se não me considerdes essa graça por mim, concedei-a por esse pequenino abandonado, para quem viverei com todas as forças do meu coração. Chorava copiosamente ao fazer a dolorosa rogativa. No íntimo, o orgulhoso Aufídio Prisco, que desejava aplicar o Evangelho à sua maneira, quis negar, mas num relance notou que todos os companheiros da comunidade estavam comovidos e apiedados. Não resolverei por mim, chamou exasperado. Todos os membros do mosteiro deverão considerar estranha e descabida a tua solicitação. Todavia, consultados os companheiros para quem a jovem caluniada erguia os olhos súplices, houve um movimento geral favorável à filha de Elvídio. Epifânio não conseguiu a desejada recusa e, endereçando aos seus benfeitores um carinhoso olhar de agradecimento, o irmão Marinho abandonou o recinto, erguendo corajosamente a criancinha nos braços e retirando-se para a choupana abandonada, ao pé do imenso horto do mosteiro. Desta vez, Célia não se entregou à peregrinação por caminhos ásperos, mas só Deus poderia testificar os seus imensuráveis sacrifícios. Com inauditas dificuldades, buscou adaptar-se com o pequenino à sua nova vida, a custas dos mais ingentes trabalhos, na sua soledade dolorosa, a cujas angústias alguns irmãos do mosteiro estendiam mãos carinhosas. Lembrando-se de Ciro, cercava o pequenito de todos os cuidados, esperando que Jesus lhe concedesse forças para o integral cumprimento de suas provações. Durante o dia, trabalhava exaustivamente no cultivo das hortaliças, aproveitando os crepúsculos para as meditações e os estudos, que pareciam povoados de seres e de vozes carinhosas do invisível. Dia houve em que uma pobre mulher do povo passava pelo sítio a pé, com o filhinho quase agonizante, buscando as estradas de Alexandria à cata de recursos. Era de tarde. Batendo à porta humilde do irmão Marinho, este lhe levantou as fibras da alma abatida, convidando-o às preciosas meditações do Evangelho. Solicitado com insistência pela humilde criatura para impor as mãos, qual faziam os apóstolos de Jesus sobre o doentinho, tal o ambiente de confiança e de amor que sabia criar com suas palavras. Célia, entregando-se a este ato de fé pela primeira vez, teve a ventura de observar que o pequenino agonizante recuperava o alento e a saúde no sorriso. Então, a mulher do povo prosternou-se ali mesmo, rendendo graças ao Senhor e misturando as lágrimas com as do irmão Marinho, que também chorava de comoção e agradecimento. Desde esse dia, nunca mais a casinha do horto deixou de receber os pobres e aflitos de todas as categorias sociais, que lá iam rogar as bênçãos de Jesus através daquela alma pura e simples, santificada pelos mais acerbos sofrimentos.